Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Cristiano Rodrigues e hoje estarei apresentando para vocês essa transformação dessa cadeira Mamaru. Entendeu? Essa cadeira, ela estava com problema no monitor, do monitor. Eu vou mostrar para vocês o procedimento aí todo como abrir. Aí eu peguei a chave, empurrei, né, no buraquinho que tinha ali uma entrada e consegui sacar essa peça aí. Essa peça é o assento, né? É o suporte do assento ali do bebê. Tirei ele para ter acesso à cadeirinha. A primeira base ali, por quê? Eu vou tirar esses parafusos aí, que são seis parafusos, sendo dois chave Allen. Estou mostrando ali a chave, são dois ali principais ali do meio ali. Aí, tá vendo onde eu estou colocando? Eu vou retirar os dois. Eu vou retirar os dois, entendeu? E fazendo esse procedimento aí, solto esses dois parafusos, depois tem mais quatro parafusos, dois dentro desse buraco aí, onde saiu a haste, e dois lá. Entendeu? O total de seis parafusos, entendeu? Vou fazer esse procedimento aí para vocês, para tá tirando o parafuso. Esse vídeo ele ficou bastante longo, porém, para você tirar a dúvida, completamente a dúvida, também tirei já o parafuso, mostrei para vocês ficar cientes de tudo como é o procedimento de uma manutenção de uma cadeira dessa. Essa cadeira, como eu estava falando, ela veio com problema no painel. Só que não era o painel ligava tudo direitinho. O problema estava no botão de acionar a música, aumentar a música e o botão de trocar de posições, né? De funções da cadeira, né? O problema estava aí. Aí eu vou mostrar para vocês ali que eu abri, eu tive que fazer esse processo aí, todo esse processo, entendeu? Tirar todos esses parafusos. Depois que tira, tá vendo? Pontei ali que tem que tirar esses dois parafusos daí e dois de lá, entendeu? Para poder ter acesso na parte de baixo da cadeira, entendeu? É um procedimento bem complicado, bem complexo, tem que soltar todos os parafusos, entendeu? E ter cuidado para não perder. Provavelmente aí eu tirei, provavelmente essa cadeira já foi mexida, ela veio faltando três parafusos, entendeu? Mas daí a gente já entra em contato com o cliente, já fala logo, entendeu? Para não ter nenhuma dor de cabeça. Mas os parafusos foi colocado, a gente tinha parafuso aqui, coloquei o parafuso. Aí eu levantei ela e são muitos, são mais precisos mesmo. São 19 parafusos. 19 parafusos aí, como eu escrevi aí, entendeu? Aí fiz esse procedimento e passa de mágica, troquei, tirei todos os parafusos, né? Eu vou fazer agora a remoção. Ficou de graça o tampo. Ficou de graça, mas consegui tirar. Consegui tirar. Sempre acontece alguma coisa, entendeu? Olha a sujeira, olha a sujeira, entendeu? Depois no vídeo você vai ver que essa parte aí, ó, essa parte que eu tô colocando o dedo aí, você vai ver que ela vai estar branca, branca. Eu passei um produto específico, entendeu? Para poder tirar mancha ali, tem mancha de poeira e graxa, graxa. Aí ligamos o aspirador, entendeu? Para poder mandar ver, para mandar ver, porque o problema tava embaixo dessas placas, tá vendo? Embaixo aí nos botões de aumentar o volume e no botão de mudar as posições. Tá vendo? O problema tá no botão, não tá no painel. Não está no painel. Agora eu começo a soltar os parafusos, entendeu? É uma chave Phillips, bem fina, para ter acesso aos parafusos, entendeu? Vou soltando aí os parafusos ali bem tranquilo, entendeu? E já de antemão, não se esqueça de se inscrever no canal, entendeu? Deixar seu like, deixar seu comentário, assistir os nossos vídeos que são divididos por playlist. Somos a única assistência técnica com canal de conserto, entendeu? De variedade de produtos, entendeu? E sempre trazendo o melhor para você, sempre tirando a dúvida, a gente responde. Assim que a gente recebe uma mensagem, a gente responde. Pode ficar tranquilo, nosso WhatsApp está disponível para todo o Brasil, entendeu? Soltei essa placa aí, tá vendo? Soltei a placa. O alto-falante eu não coloquei aí na mensagem, mas o alto-falante foi trocado. Eu tive que trocar o alto-falante porque não estava fazendo barulho, entendeu? Soltei o parafuso, tá vendo?
soltei os parafusos aí, tive acesso à placa. Aí eu abri a placa, que são dois parafusos pequenininhos atrás dessa placa aí, tá vendo? Onde faz as funções de aumentar o volume, trocar as posições, tá vendo? Aí são. Esses aí são seis botões de silicone, tá vendo? Um ficou para dentro, ele não tava voltando. Ele é um plástico de silicone, ele volta. Quando você aperta, ele volta. É uma tecla, desculpa. Entendeu? O defeito estava na tecla, tá vendo? Nessa borrachinha, simples, né? A placa tá toda intacta, a placa tá direitinho, entendeu? Bem. Não precisei mexer, soldar, não fiz nada na placa ali onde faz os controles, entendeu? Só que eu tinha essa peça. Peguei de uma cadeira, tirei essa peça aí de silicone e fiz a troca, tá vendo? Já com os botões novos, olha a diferença. É bem macio, você aperta e ele volta tranquilo, entendeu? Você aperta, troca tranquilo, tá vendo? Volta tranquilo, isso aí é a peça velha, entendeu? A antiga, entendeu? Aí eu fiz já a troca ali, tá vendo? Aí eu tô mostrando para vocês que tem a. Eu tirei daquela máquina, daquela. Desculpa, daquela Mamahoo, né? Aí eu já tô fazendo o procedimento, liguei ela, tá vendo? Liguei, já fiz a troca e agora é a hora do teste, entendeu? Aí. Tudo direitinho, só que porém eu tive que tirar o áudio da original do vídeo, porque foi gravada na minha sala. Esse vídeo foi gravado na minha sala, na mesa da minha sala, porque a luz da assistência deu problema, entendeu? Eu tive que trazer equipamento para a sala e fiz a manutenção à noite mesmo. Porém, para completar, eu tive que tirar o áudio por causa disso. Por quê? Eu tenho uma criança de 5 anos, né? Já viu, né? Eu fazendo serviço e ele falando comigo, entendeu? Aí o som ficou ali saindo, eu tive que refazer o som todo. O vídeo tá aí, sem corte nenhum. Porém, como mandei aí pra vocês, ó. Eu tive que regravar o áudio. Regravar. Agora eu tô regravando para poder vocês terem uma noção mais ou menos. De que era, porque se eu jogo o som normal, você escutar barulho de carrinho caindo, chamando o papai toda hora, mas é isso, é uma benção. Aí eu tô mostrando para vocês que já tá tudo ok, entendeu? Aí as funções tá tudo direitinho, o barulho do som, eu queria ter mostrado o barulho do som ali, todo original, mas eu tô falando para vocês que ficou tudo ok, entendeu? Já entrei em contato com a cliente ficou super satisfeita, entendeu? O produto foi entregue ontem à tarde e ontem mesmo eu já dei a solução, já mandei o que estava resolvido para a cliente, ela ficou bem satisfeita. Essa é a poeirada que tá vendo? Muita poeira, entendeu? Por se tratar de um produto que fica, provavelmente usa pouco e depois guarda. Termina entrando poeira, porque entra poeira pelo alto-falante, pelas as entradas do alto-falante. O único lugar que tem entrada para entrar poeira para cadeira é nos furos do alto-falante. Aí pronto, acumula um monte de poeira, tá vendo aí, ó? Se você vê, esse aí tá encardido, tava encardido. Eu usei uma escovinha, usei duas escovinhas, essa daí, uma escova de dente antiga, entendeu? Depois, tá vendo? Onde fica o alto-falante ali é. Entra tudo por ali, entendeu? Fiz a limpeza com a escovinha, tá vendo? Ó, cuidado, eu coloquei essa seta aí, porque tem que ter cuidado mesmo na hora de usar o aspirador, entendeu? Ele pode tirar essa capa de uma cadeira antiga, de um tempo atrás, entendeu? Eu tava usando o aspirador, não vi, ele escapuliu da minha mão, foi para o alto-falante, puxou essa capinha, entendeu? Ele é muito potente, esse aspirador, né? Qualquer um, eu acho que consegue fazer isso porque é uma película bem fraquinha, entendeu? Aí eu tô fazendo a limpeza ali, entendeu? O aspirador tava ligado, entendeu? E faz um barulho muito grande, muito grande. Aí eu tirei o som para vocês terem uma noção mais ou menos. Limpei tudo. Você vai ver que vai ficar limpo, limpo, limpo. Eu tirei toda essa poeira, fiz uma limpeza bem devagar, bem tranquilo para ficar tudo direitinho, entendeu? Depois, onde eu passei ali, eu fiz uma lubrificação,
tudo direitinho, porque esse motor ele trabalha com mais engrenagem. Olha a diferença. Olha a diferença depois que eu fiz a limpeza. Olha só. Estava encardido literalmente. Olha só a diferença como ficou. Muito show, muito show. Valeu? Ó, não, ó, já está funcionando tudo direitinho. Não se esqueça de se inscrever no canal. Por favor, se inscreva no canal. Não custa nada, vai ajudar bastante. O vídeo. Você gostou do vídeo? Divulga aí para o pessoal, entendeu? Passo a passo de como fazer uma limpeza na cadeira Mamaru. O passo a passo de como fazer a limpeza na cadeira Mamaru. Você pode até abrir também e seguir esses passos aí. Tá ok? Muito obrigado. Meu nome é Cristiano Rodrigues. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu comentário. Os nossos contatos, nosso contato WhatsApp tá na descrição do vídeo. Tá na descrição do vídeo. Entendeu? Tem outro canal paralelo também que é o meu, Vlog do Kikiu. Não se esqueça de se inscrever também nesse canal. Valeu, que vai nos ajudar bastante. Valeu? Um abraço aí e até o próximo vídeo. Fica tranquilo aí, ó. Fica assistindo o vídeo, tá vendo? Eu já fiz todo o procedimento, tudo direitinho. Então quer dizer que ficou show de bola. Valeu? Aí, ó. Terminamos já de executar os botões, ó, mostrei ali que tá funcionando tudo, entendeu? Tá muito show, ficou show de bola. E é isso aí. Valeu, um abraço. É isso. Isso é finalizamos já esse serviço aí. Valeu, um abraço aí, fica com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!